Sejam bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, Ale aqui. Então, meus amigos, neste vídeo, né, vou usar dois versículos bíblicos aqui para destruir, esmiuçar, né, aniquilar o globo, o mundinho imaginário, né? Então, a Bíblia ela é muito poderosa. Com um versículo apenas, a gente já destrói aí 500 anos de mentira, né? Mas vamos usar dois aqui. Então, este aqui é o Salmos 33. Né? Esse salmo aqui, o Frei Tiago, ele citou esse salmo na live do Leandro, Inteligência Natural. Inclusive, repostamos a live aqui no canal, né? Uma live histórica aquela ali, né, galera? Caramba, muito top. Então, olha o que diz aqui o Salmos 33. O Senhor olha desde os céus e está vendo a todos os filhos dos homens. O Senhor olha desde os céus e está vendo todos os filhos dos homens. Do seu lugar de habitação, contempla todos os moradores da terra. Terraplanista já entendeu isso aqui, né? Já entendeu, né? Esse vídeo aqui é para acordar aí os nossos irmãos que são cristãos, mas ainda acreditam nessa mentira satânica aí, né? Nesse ocultismo travestido de ciência aí, que é o heliocentrismo, né? Então guardem essa informação, ó. Do seu lugar de habitação, contempla todos os moradores da terra. Vamos para o outro aqui, Salmos 97. Olha o que diz aqui, ó. Vamos usar a parte A aqui, ó. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Você consegue interpretar isso, meu amigo? Você que acredita no globo? Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Né? Com S maiúsculo. Toda vez que você encontrar ele com E maiúsculo ou Senhor com S maiúsculo, está se referindo ao Criador, né? Então, pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Então, eu tenho uma coisa para te falar, você que acredita no globo. Infelizmente, você não pode, né, adjetivar, né, o nosso Criador lindamente assim, né? Não pode chamar ele de Altíssimo. Você não pode. Você que acredita nisso aqui, você que acredita nisso aqui, desculpe, mas você não pode chamar o Criador de Altíssimo, porque você não tem um referencial de altura aqui, de altitude. Você não tem. Você tem céu para todos os lados, né? Então, por exemplo, o seu céu, né, daqui a 12 horas vai ser a parte debaixo dos seus pés de 12 horas atrás. Porque a Terra vai girar. Então você não tem referencial de altura para poder chamar o Criador de Altíssimo. Só nós, terraplanistas, podemos. Porque nós temos um referencial de altura, né? O céu é a altura para nós. O domo, né? Nós temos. Só na Terra plana nós temos a parte baixa e a parte cima. Nós podemos chamar com certeza o Criador de Altíssimo, né? O seu modelo, isso aqui é um modelo blasfêmico, né? Porque você tem um referencial aí para poder chamar o Criador de Altíssimo? Não tem, né? Você tem um espaço infinito para todos os lados. Para baixo de você, abaixo dos seus pés, né? Vai continuar a Terra dela, a Terra vai acabar e vai continuar o espaço de novo, né? Para cima, para os lados, não importa a direção, né? Temos galáxias, né? No modelo de vocês aí, tem galáxias a bilhões, trilhões, quadrilhões, né, de quilômetros, né, e não para o negócio, não tem fim, né? Isso é em todas as direções, né? Então o Criador é Altíssimo a quê? É isso que eu me refiro nesse modelo aí, né? O Criador é Altíssimo a quê? Não tem referencial de altura, tá? Então só na Terra plana nós podemos usar a Bíblia corretamente, se tratando da cosmologia, tá? Só na Terra plana, né? Então, né? Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Nós sabemos onde que o Criador está. Ele está acima do domo, né? Acima do domo, uma parte mais alta aqui, né? Então, daqui ele consegue contemplar todos os moradores da terra. Ele contempla, ele consegue enxergar todos os moradores da terra. Ó, daqui, se você estiver aqui, né? Imagine você aqui. Você consegue enxergar todos os moradores da Terra. Todos. E aqui? Aqui você não consegue enxergar, né? Vamos supor que você está aqui. Ah, eu posso chamar o Criador de Altíssimo porque ele está acima de mim.
Tá, mas e como que ele vai contemplar todos os moradores da Terra? A parte de baixo ele não consegue ver daí, né? Então, a Bíblia não fala de deuses, de criadores. Fala de um único criador, tá? O criador. Não tem um criador aqui, um outro aqui, um outro aqui, outro aqui, para poder enxergar todos os habitantes da Terra. Só tem um, né? Assim, desculpe, tá sendo meio áspero, mas ou você acredita na Bíblia, ou você acredita na Bíblia, tá? Ou você acredita no globo. Nos dois não tem como. Não tem como, tá? Se tratando de cosmologia, de formato da Terra, não tem como. Ou você acredita nisso aqui, nessa mentira imposta aí pela pseudociência, né? Essa religião pagã aí, ocultista, adoradora do sol, né? Do sol é, então eles, quem criou isso aí? Foi os jesuítas, né? Impuseram isso aí, Copérnico, né? Entre outros, eles impuseram isso dentro da religião, né? Então é a Igreja Católica que difundiu todo esse essa mentira aqui, né? Então eles, os jesuítas, eles têm adoração ao deus pagão Hélio, né? O nome desse deus pagão Hélio, um demônio, né? E ele é representado pelo sol. Por isso que vem o nome heliocentrismo, né? Adoração ao deus pagão Hélio, né? Por isso que vem esse nome, heliocentrismo. Não tem nada a ver com o nome do gás, que eles falam que o sol transforma hidrogênio em hélio. Não, eles colocaram até o nome desse gás do deus pagão para ter essa desculpa. Beleza? Né? Eles falam que o Sol transforma hidrogênio em hélio, faz fusão nuclear por hélio. Mas eles colocaram justamente o nome do gás para eles terem essa desculpa. Eles não podem falar a verdade, que eles são ocultistas. Essa é a verdade, tá? Então eles transformaram toda a cosmologia sagrada da Terra. Tá? Isso aqui é a cosmologia sagrada da Terra, conforme a Bíblia. E eles colocaram a Terra, né, teoricamente, uma forma de bola, girando, louvando esse deus pagão aqui, ó, representado pelo Sol, deus Hélios, né, que herdaram lá dos egípcios. Então, meus amigos, saia disso, fuja. Você que é cristão, fuja dessa mentira aqui. Em pleno século XXI, né, o pessoal ainda acredita na NASA, né, acredita nesse modelo aqui, que não tem um único experimento científico que prove movimento de Terra. Não existe experimento científico que prove que a Terra está se movendo. Não existe, tá? Já ofereci dinheiro aqui no canal para eles provar pelo menos quatro movimentos da Terra, né? Rotação, translação, movimento do sistema solar pela galáxia e movimento galáctico. Não apareceu ninguém. Ninguém, tá? E fora os outros com movimentos, são ao total dá 14 movimentos combinados aí, né? Girando no próprio eixo a 1.600, girando aqui, ó, ao redor do Sol a mais de 100 mil, 107 mil por hora, né? Se movimentando junto com o Sol pela galáxia a 800 mil por hora, e a galáxia pelo universo a 2 milhões por hora. Você está a 2 milhões de quilômetros por hora agora? Você está a 100 mil? Você está se movendo? Não. Você se move, a Terra não. A Terra está paradinha embaixo dos nossos pés. Então o criador é não tem ser mais inteligente que ele. Ele que é o provedor da sabedoria. Você acha que ele ia construir algo que se mova para entrar em colapso? Qualquer construção que se move entra em colapso. Qualquer engenheiro sabe disso, né? Então toda construção ela tem que ser alicerçada. E a Bíblia também fala, eu vou trazer no próximo vídeo sobre os alicerces da Terra. A Bíblia fala, a Terra tem alicerces, colunas. Beleza? Então, meus amigos, vocês acreditam aí nisso aqui, ó? São cristãos? Ou você acreditar nisso aqui ou na Bíblia? Nos dois não dá. Não tem como, tá? Ó, do seu lugar, do lugar da sua habitação, ele contempla todos os moradores da Terra. Só faz sentido aqui, ó. Tá? No plano estendido da Terra, com firmamento, lê Gênesis, tem firmamento, né? Então, firmamento é isso aqui, ó. Abóboda, o domo celestial. Beleza? Então, a gente vai ficando por aqui, né? Nos próximos vídeos aí eu vou trazendo mais versículos bíblicos. Aí o pessoal pede bastante, né? Estão gostando bastante. E eu também gosto muito de trazer a Bíblia aqui pro canal, né? Então, edifica muito a todos nós, né? E toda honra e glória ao nosso Criador, Yahweh Tsevaot, em nome de Yeshua HaMashiach, o nosso amado Jesus Cristo. Certo, pessoal? Então a gente vai ficando por aqui. Se gostou do vídeo, deixe seu like para fortalecer o canal. Se puder compartilhar,
Agradeço demais, muito obrigado, estamos juntos e até a próxima. Valeu!